vocês aproveitem para além do espetáculo. Porque o espetáculo em si, vocês veem interpretação, vocês veem música, vocês veem a brincadeira em si. Mas aí, na escola, vocês vão ter outras coisas para além do que vocês assistiram aqui. Espero que vocês tenham aproveitado de verdade, tá bom? Muito obrigada, viu, gente?